All right, ready? Oh my god, I'm so excited. All right. 5, 4, okay. 3, 2, 1. Look at them thighs! Sorry. Look, it's me! They've even got the knife. Oh my god, Oh my god, look at me! I look amazing! Ora, saudações netwebáticas, sejam tão bem-vindos aqui ao meu canal e hoje vamos ter então finalmente a skin da Loserfruit, que já teve o seu auge então ao receber antecipadamente a sua própria skin, a mochila, a picareta e também o emote, que são bem curtidos. Eu espero ter V-Bucks para tudo, porque certamente vou comprar esta skin da streamer da Twitch. Portanto, vamos lá então à skin mais badalada do momento, Loserfruit. Aí está a atualização, aí está o pacotão Loserfruit e a malta agradece. Ela está em stream neste momento em que eu estou a fazer o vídeo, portanto está a agradecer também a quem vai comprar, está a agradecer à Epic Games e está realmente espetacularmente feliz por ter a sua própria skin, num fato que ela levou a um torneio de Fortnite o ano passado e... A Epic Games veio falar com ela, veio-lhe pedir os direitos para fazer uma skin dela, em que ela teve que fazer então a carinha, né? Teve que fazer um plano da cara para eles colocarem então a cara na skin. O resto foi tudo consoante o fato que ela levou então para esse torneio. Também temos o emote, também temos as picaretas e as mochilas, são peluches que ela tem, peluches que ela faz, coisas que recebe de fãs, etc. E basicamente está tudo espetacular. Mas não vamos perder mais tempo. Subscreve já o canal. Usa o código NETWEB na loja se comprares este bundle, esta skin, este emote, seja o que for que esteja na loja. Usa sempre o código NETWEB. Se estás a usar o código NETWEB, estás-me a ajudar a mim e ao canal. Portanto, desde já, muito obrigado. Vamos então analisar aqui este bundle. Portanto, 1800 V-Bucks. Eu não acho caro, porque tem uma skin de origem Icon, da série Icons. Portanto, tem uma mochila, tem um emote e tem a picareta. Vamos então usar aqui a Loserfruit. Apenas boas vibrações. É uma coisa que ela costuma dizer, bué, porque ela é super tranquila, super calma. Não é daquelas streamers que costumam mostrar as boobies, não é? Não é? Como ela, a Pokéname, também tem já o seu emote. E são dos streamers que eu sigo de Fortnite, que gosto muito. Realmente, elas sabem e não sabem jogar, mas têm aqueles momentos épicos. Aqueles momentos de risada e aqueles momentos super fofos. E são duas streamers da Twitch e que têm também redes sociais sempre com milhares de fãs a apoiá-las. Agora, apenas boas vibrações. Parte do conjunto Loserfruit no jogo desde o capítulo 2, temporada 2. Portanto, epá, eu curto bem. A cara está super fantástica. A sobrancelha, o sorriso, os olhos... Está tudo fantástico. Temos aqui também o cabelo. Ela usou muitas vezes o cabelo. Este é o aspecto que ela usou no torneio. Temos também ali o símbolo dela, que é o morango. E está também a embrulhar. Por não ter posto aquela coisa que segura o cabelo. Aquele elástico também a brilhar. Também não fazia nada de mal. De resto, temos ali aquele fato. É onde está aquela parte das cores multicores. Colorido. Parece que está a evaporar ali energia. Portanto... está muito fixe. Epá, é uma skin que eu curto. Temos também a faca, não é? A faca, a lâmina está igualmente com o mesmo efeito e aquela parte ali do lado das leggings e também a sola dos ténis também está muito, muito fixe. Portanto, é uma skin porreira. Ela pediu a Epic Games para deixar o rabo assim em modos de não muito sexy, não é? Porque ela não se considera um sex symbol, mas pronto, é uma streamer, é uma mulher, e muita gente segue também por ela ser isso, mulher. E ela pediu só umas leggings, pronto, para não estar assim a minha coisa, e de resto, temos então a skin aqui muito parecida com ela, super fantástica esta skin. E temos aqui a faca, ela mostra a faca também quando foi anunciada, quando recebeu a skin antecipadamente. Temos então aqui mais uma skin da série Icons. Deixa ela levantar a sobrancelha. Muito fixe. Muito fixe, meu.
Este item não pode ser presenciado, pois, claro, toca a gastar dinheiro, pessoal. Temos esta mochila que tem ali o milkshake dela, costuma dizer, ali o tomato. Temos também o bunny, que ainda agora não lembro do nome, mas são skins. Temos ali o Pili. Mas ali, super fofos, parece mesmo peluche. A textura dos bonecos parece mesmo ser de peluche. E depois temos o logotipo da Luz da Fruit, que é aquele morango. Basicamente, temos aqui uma skin de porreira. O emote é este. Muito fixe. Eu vou só voltar aqui à mochila para ler. Portanto, mochila amiga, mantenha seus amigos por perto. Há muita gente cá ajuda, há muita gente cá apoia, há muita gente que lhe edita os vídeos, lhe edita as streams, orienta as coisas. Epá, ela é super, super querida. Portanto, não há... eu pelo menos não tenho motivo para ler. Antes de coisas, eu vou só aumentar aqui o som um pouco para vocês ouvirem bem este emote. Muito nice, muito nice. Portanto, quicando com doçura. Temos também aqui a picareta dela, fatiadores frutíferos, ok? E quando nós usamos a fatiadora, a melancia vai desaparecer. Querem ver? Olha aí. Pau. Pau. Não, o morango e o resto das frutas não desaparecem. Só esta, portanto, também é uma picareta muito fixe. Parece uma espetada de fruta numas lâminas. Também bastante ameaçadoras. Temos então o pacotão completo. Temos também a Luz da Fruit da skin só com a mochila, 1500 V-Bucks. Eu acho que está acessível a muitas pessoas. Aqui já dá para comprar como presente. E temos também aqui os fatiadores frutíferos e também o emote sozinhos. O emote é super, super fofo. Ali o morango. Pau! Muito nice. Portanto, temos aqui estes itens, que é do pack dela. Está tudo aqui separadamente e também um conjunto por 1800 V-Bucks. Se comprarem, por exemplo, um destes, a skin, ou a picareta, ou então o emote, vão ter então um desconto feito automaticamente pelo jogo para comprarem então o resto do set. Mais, temos aqui então um raio da tempestade. Golpei como um raio, parte do conjunto Tempestade Furiosa. Temos então aqui 1200 V-Bucks, 12€. Eu não sei quanto é que é em reais, portanto, se tiverem algum subscritor do Brasil a ver, digam-me quanto é em reais, 12€. E na zona dos comentários. Isto é uma picareta que tem este som. Um som assim pesado. Temos também um Goito da Tempestade. Domina a Tempestade. E os Enxemax também. Eu gosto é da moda em que, como ela aparece, não é? Esta asa delta. Temos também aqui Turbulento. É um envelopamento para armas e veículos, 500 V-Bucks. Está muito fixe. E agora já temos aqui o helicóptero, mas continuamos o barco. Depois temos aqui o Tempestuoso e também a capa de raios. Pessoal, esta é a skin que deu origem então ao Cyclo. E basicamente temos aqui uma skin que voltou para a loja ao fim quase de uma semana. Eu acho que ela há uma semana que esteve na loja e que voltou agora novamente. Portanto, temos aqui também o Raio, lutador anti-tempestade destemida, 800 V-Bucks. Também é uma skin que é considerada quase tryhard, é aquela skin que não tem muita modificação, simples, mas elegante. Voltamos aqui para também a Mestra da Arrancada. Esta skin teve um problema inicial ali com o pescoço da personagem, que aquela zona preta não aparecia, portanto ficava tipo o pescoço separado do resto do corpo, um bocadinho assim... meio estranho. Temos aqui também esta versão com o capacete e a mochila. Eu por acaso acho que comprei a versão masculina desta skin por causa da mochila, na altura era a única que tinha uma espada, mas agora as espadas não faltam. Sobretudo quem adquiriu então o Battle Pass da temporada anterior, que tinha então as espadas do Deadpool. Portanto, sem capacete e com capacete. Temos também aqui a cravejada, ok, 800 V-Bucks, está muito nice. Tem este som assim, simples. Está muito fixe. Temos também a ação por mola. Estes flips para trás. Em que a descrição é entre de mortal na ação. Imaginem começar a entrar numa build fight. A fazer estes movimentos. Sacarmos da pump. Ou dotar uma qualquer, um scar, etc. Umas granadas e eliminar inimigos. Ficava muito fixe. 500 V-Bucks. Temos também a Emissária, também uma skin que volta então à loja.
Isso de segundo melhor não existe no jogo desde o capítulo 2, temporada 2. É daquelas, daqueles agentes que foram aparecendo durante a temporada passada. Sobretudo, esta temporada certamente irão aparecer novos agentes, mas um bocadinho mais estranhos, porque mais relacionados então à água, ao estado aquático, ao oceano, mar, etc. 800 V-Bucks também está acessível a muita gente. Desen Top, sempre que aparece uma skin de categoria Icon, vem o Desen Top. Foi a picareta que o Ninja utilizou durante muito, mas muito tempo, quando o Fortnite começou então a ser destaque na indústria dos videojogos e destaque também para o Ninja na comunidade de Fortnite devido às suas wins, ao seu carisma, etc. E vamos embora, que quando o jogo acaba ou acontece algo que nós não gostamos, normalmente é o comando que sofre as consequências e neste caso é tirado ao chão e pontapeado para longe. 200 V-Bucks, portanto 2€ é bastante acessível aí ao pessoal e está então a loja feita. Claro que eu não posso deixar a loja assim sem comprar los a Freed. Portanto, temos a skin, temos a mochila, temos o emote e os picaretas, vamos resgatar tudo e realmente está aqui uma skin muito fixe. Espero que a Lusa Fruit a use bastantes vezes, porque ela usou uma antiga do passo da batalha. Vou só mostrar qual é que ela usava anteriormente. E também se calhar foi um dos motivos que levou a Epic Games a trazer uma skin da própria Lusa Fruit para o jogo. Portanto, ela usava esta. Exatamente, vem ali, tem ali um morango. Se bem que tem um olhar assim mais ameaçador, mas tinha os brincos com os morangos. E assim, portanto, era a skin que ela usava para rebater a sua imagem no Fortnite e na comunidade. Agora sim tem uma skin à maneira, uma skin que ela própria pode dizer que é dela. Não se esqueçam de usar o código NETWEB se comprar alguma coisa na loja, não é muito difícil, só escrever NETWEB, aceitar e depois comprem tudo o que quiserem ou tiverem então V-Bucks para comprar. Estão-me a ajudar a mim com uma certa fatia desse bolo, da compra que vocês fizerem. Não é muito, mas dá para ir fazendo os giveaways de vez em quando. E já sabem, se não são subscritores do canal, está na hora de subscrever. É uma das poucas coisas grátis que tu podes fazer na vida, subscrever um canal de YouTube, o que é realmente grátis. Aí está. Assistir ao vídeo. Temos vídeo. Oi, temos vídeo. Está muito bom. Tubarões de saque. E como eu estava a dizer, deixem também a vossa opinião sobre esta loja, sobre a skin da Lusa Fruit, que é o grande destaque da loja aí na zona dos comentários. Ativem o sininho para novas notificações de novos conteúdos a entrar no canal ou nas redes sociais. E não se esqueçam então de deixar o like para eu ter o vosso feedback. Pode ser negativo, pode ser positivo, tanto faz, desde que metas lá um clique e que me dês então o feedback para eu continuar a ser melhor ou pior, etc. É a vossa opinião. Eu sou o NETWEB, espero que esteja tudo bem com vocês. Vem mais uma semanada, há desafios para fazer, mais uma atualização. Portanto, joguem muito, fiquem bem. NETWEB is off. Arrasem.